pode estar gordinha, hein? Na baixinha. Liz, o nome dela. Conheço ela. Você viu o que Cris pediu lá? E dá pra imaginar qual. Senta a mão! Thank you.
Fin del segundo asalto. Celista, William Bautista y Huáscar Vargas. Ryan, la próxima pelea es tuya. La próxima, después de esta. Valeu, Luiz! Boa, muito boa!